Será que há uma idade ideal para começar a aprender outra língua? Aqui é a partir dos 3 anos. Durante a manhã, os alunos têm aulas de história, ciências, matemática, tudo bem tradicional, em português. A tarde é exclusiva da língua inglesa. One family in the beach. Yeah, the family. Very good. What do you see here, Julia? The dad and the grandpa and the boy. Antes eu só tinha uma aula por dia e agora eu tenho a tarde inteira. Quando eu for viajar, vai ser muito mais fácil para mim poder conversar com as pessoas. Neste momento, eu estou quebrando a regra número 1 desta escola: não falar em português na sala de aula. É assim, pelo método da imersão, que estes alunos aprendem o inglês, tão necessário para a gente, imagina para essa geração. Todas as atividades, elas são em inglês. Música, é tudo muito lúdico, os esportes, a hora que vamos ao refeitório. Então, tudo, ele é somente em inglês. Quanto mais cedo eles aprenderem uma segunda língua, mais rápido vão assimilar o idioma. Eles se envolvem muito nos projetos, né? Então, quanto mais jovem, melhor para aprendizado de inglês. Essa aqui eu sei que já sabe falar eu te amo. Como é que é eu te amo em inglês? I love you. Paula colocou as duas filhas na escola bilíngue e na última viagem internacional da família sentiu que as meninas estão bem mais independentes. Elas vão, elas tentam falar, elas tentam acertar, elas não têm medo de querer falar. E eu acho que esse é o grande diferencial lá de um ensino bilíngue. O inglês é bem legal, você vai conhecendo que às vezes é mais fácil falar inglês do que português.